Fala aí, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Leandro, seja bem-vindo a mais um vídeo. Seguinte, rapaziada, como vocês viram aí no título aí, tem uma novidade do canal aí, arrumemos um parceiro top da galáxia, hein, rapaziada? É a Luitex, mano, uma loja de ferramentas aí, não sei se vocês conhecem, mas vamos aí, vamos estar apresentando um pouco da Luitex pra vocês, fechou? Recentemente aí eu fui lá em Americana, fiz uma viagenzinha aí, pra tá conhecendo a Luitex de Americana, rapaziada. A Luitex tem em Americana, Santa Bárbara do Oeste, Mogi Guaçu e Sumaré, rapaziada. São quatro lojas aí, rapaziada. E também tem o escritório aí principal deles que fica em São Paulo, fechou? E seguinte, rapaziada, vocês sabem aí que nos conteúdos nossos aí, nas produções de vídeo nossos aí, nos produção do projeto também, nós tá usando bastante ferramenta, porém nós não tem muitas ferramentas, né, rapaziada? Nós tem só o básico ali, que é uma maquininha de solda. E uma lixadeira aí, mas é o que nós tá tendo por enquanto, beleza? E recentemente eu fui lá, conversei com eles lá, pessoal, muito gente boa, fui muito bem recebido lá na Luitex, rapaziada. Lojona é sensacional, pra quem gosta de ferramenta, entrar lá, tá no céu, meu amigo. Chega essa água do zóio aí, dá vontade de levar tudo embora, rapaziada. E o pessoal da Luitex aí gostou do nosso trabalho também, gostaram muito aí dos projetinhos que nós tá fazendo, do nosso jeitão de ser. E então, rapaziada, eles fortaleceram nós aí com um compressorzinho. Para quem sabe, para quem acompanha, nós usa o compressor emprestado do meu pai, uma máscara de solda automática também. Para nós isso vai ser uma serventia danada, como nós faz o projetinho sozinho, rapaziada. Então fica difícil aí, né, tá segurando as peças e soldando ao mesmo tempo. Então o óculos aí vai ajudar nós conforme, né, vai fazendo as pecinhas ali. Precisa segurar a peça para pontear, né, coloca o óculos ali, consegue fazer um servicinho filé. Eu vou mostrar pra vocês aqui, fechou? Lembrando que se você não é inscrito no canal, estiver chegando agora no canal aí, já se inscreve pra acompanhar todos os projetinhos, as gambiarras, os rolezinhos que nós faz, só coisa top das galáxias, beleza? Curta o vídeo também e compartilha com os amigos aí pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. Tamo junto, é nóis! Tá aqui a oficina, né, rapaziada, esses tempos aqui tá chovendo, ó. Teve uns 3, 4 dias seguidos aí que tá em chuva e tá atrapalhando nossos projetinhos, nossos trabalhinhos aqui, mas vamos lá, fazer o quê? Tá apertado, guardei as bikes aqui dentro aqui e tá aqui, rapaziada, o compressorzinho. Ó que coisinha chique, mano. Dá certinho pra pistolinha de pintura nova que, né, comprou, fechou. É um compressorzinho aí compacto, rapaziada. Vou falar pra vocês aqui rápido a especificaçãozinha deles aqui, ó. Ele produz 3.2 PCM, tá? É 8 bar aí. É um compressorzinho 110, que como nós mexe em casa mesmo aí, a energia é tudo 110 aqui. Então pra nós ficou filé. É o que nós tava precisando, rapaziada. Isso aqui, nossa, vai ajudar nós demais nos projetinhos aí, fechou? Eu não vou estar ligando o compressor hoje aqui, mas eu já dei uns testes nele aqui, ele carrega muito rápido. O bichinho trabalha bonito, rapaziada, não faz muito barulho, tá? Também ganhamos aí uma caixa de ferramenta, rapaziada, ó. Nós tá guardando as ferramentinhas da Luitex, fechou? Nós tinha uma caixa de ferramenta aqui, mas tava detonadona, já tava enferrujada e tudo torta. Essa daqui cabe bem mais coisa. Fechou? Já organizei umas ferramentas aqui bonitinho. E o óculos de solda automático aí, rapaziada. Isso aqui é da marca Boxer, beleza? Olha, parece o Robocop, ó. Ficou top, hein? Que coincidência, era isso mesmo que eu tinha em mente. Ó, o óculosão é chique demais. Vai ajudar demais. Esse daqui é automático. O que é automático, rapaziada? Aqui vocês conseguem enxergar do outro lado, tá vendo? Normalzinho. Aí conforme você bate a solda, aí a solda clareia, ele vai escurecer, beleza? Evitando aí de estar queimando a nossa vistinha, rapaziada. Mas é top demais. Eu vou estar mostrando pra vocês detalhes certinho quando eu fizer o uso dele, beleza? Ainda vai fazer um vídeo específico pra ele também, mostrando como é que funciona e tal. E também vamos fazer um vídeo específico do compressor aí. Quando nós for fazer umas pinturinhas, que até tem um quadrinho ali. Até eu tenho um quadrinho já pra pintar, fechou? Mas eu tô esperando aqui, conforme tá chovendo muito, não tá dando pra gravar. Mas, né, vai tá fazendo a pintura naquele quadrinho e eu vou mostrar pra vocês aí o funcionamento desse compressorzinho aqui. Rapaziada, esse compressor aqui é ótimo pra quem é hobbyista, né? Faz os hobby aí, faz umas pinturinhas em casa. Igual nós também, que lá de vez em quando, né, faz umas pinturas aí nos projetinhos, beleza? É excelente pra quem quer esse tipo de serviço. Muito pequenininho, compacto aí, faz um servição tremendo. Eu até nem sabia que tinha esses compressorzinhos pequenos assim, com reservatório, bem pequenininho, tá? O que eu sabia que tinha, que era o compressor de ar direto, que é aquele motorzinho que você liga, ele já vai soltando o ar direto ali, tá? Sem reservatório. Só que acima daquele lá, eu só sabia que tinha de 24 litros. Eu não sabia que tinha menorzinho assim. Gostei pra caramba. O design dele é bem bonitinho, rapaziada. Como eu falei, nessa semana aqui tá meio chuvoso e tá atrapalhando nós nos conteúdos aí. Mas eu vou mostrar pra vocês uma novidade também que tá vindo no canal e vou mostrar pra vocês agora. Acompanha nós aí. Quem é mais das antigas aí, lembra que nós tinha a barraquinha nossa armada aqui, ó. Fazia aqui de oficina, tá? Era uma barraquinha, ó, aquelas de praia, sabe? De plástico, tudo de plástico, velho. Aí deu um ventão, acabou arrebentando tudo, coxou tudo a barraca.
e acabou perdendo a barraca nossa. Mas nós montava aqui antigamente, era um espacinho até legal, eu gostava de mexer aqui, tá? E nós vai estar voltando nesse lugar de novo, rapaziada. Comprei umas telhas ali, já vou mostrar pra vocês, vamos fazer uma cobertura aqui e vamos fazer um fechamento bem legal aqui. Por quê? O trailerzinho nosso ali tá servindo bem, tá? Pra nós guardar as coisas dentro, mas se caso chover e nós precisar trabalhar dentro dele fechado, eu não tenho onde guardar as coisas, então vai ficar fora, vai ficar molhando. Então vai acabar atrapalhando um pouco, rapaziada. Aí não dá pra nós trabalhar, tem que parar, complica tudo, fechou? Então eu quero fechar aqui atrás bonitinho, fazer uma cobertura filé, deixar bem vedadinho, que é pra nós conseguir trabalhar num espaço legal. E aqui, ó, vai ficar bem grandão o espaço, rapaziada. Olha uma bostinha ali, se liga não. Vai ficar bem legal o espaço. Vou mostrar pra vocês a telha ali que eu comprei já também. Tá aqui a telhona, rapaziada, ó. É 3 metros, tá? A telha tem 3 metros, então vai dar pra nós cobrir um espaço melhor. Ó, pra você ver, ó. O tamanho do nosso trailer aqui tem 2,5 metros e a telha tem 3, ó. Pode ver que ela vem bem grandona. Só que acontece que o nosso trailer até aqui ele é uma medida boa, rapaziada. Só que porém de largura aqui, ó, ele é muito estreito. Beleza? Então pra nós trabalhar com pico. No caso daqui de trás agora vai ficar um espaço bem legal. A telha lá de 3 metros ela vai dar até aqui mais ou menos, ó. Beleza? Vai ficar passando um pouco. Só que as paredes ainda vai fechar do canto da parede aqui certinho, ó. Beleza? Daqui pra lá. Então tem 3 metros aqui. E daqui tem 3,60 metros mais ou menos, se eu não me engano, até aqui. Porém, as telhas vai vir 4 metros, vai vir até aqui mais ou menos, tá? Que vai ficar sobrando uma telinha aqui, vai fazendo um sapato. Vai ter sobra mesmo, tem como cortar. Pra não cortar, deixar ela sobrando. E esse processo da montagem ali da nossa nova oficina eu vou estar filmando pra trazer no canal pra vocês acompanhar também. Beleza, rapaziada? Ainda mais agora com a Luitex de parceiro aí, vai estar dando uma ajuda tremenda pra nós aí. Beleza? Eu só conheci a loja da Luitex de Americana, rapaziada. Mas eu quero aí, se Deus quiser, logo logo, né, vai estar conhecendo aí as lojas das outras cidades. Se Deus quiser, né, vai dar esses rolezão aí. Beleza? Mas a loja da Americana ali é muito legal. Ela é uma loja bem grande, tá? Bem aconchegante ali. Se você entrar, mano, é só ferramenta. Eu vou deixar passando aí um pouquinho uns trechinhos das ferramentas lá de dentro pra vocês verem como é que é a loja, mais ou menos, só pra vocês terem uma noção. Fechou? Mas é muito top, rapaziada. Gostei demais. Quero estar voltando lá futuramente de novo, beleza? E conhecendo as outras lojas também. E tem muitas ofertas também, rapaziada. Tem um lugarzinho lá que é separadinho, que é onde que eles põem uns itens lá, onde que tá com uma oferta bem legal. Já cheio de oferta, mas tem umas ofertas que é excelente, que eles põem naquele separadinho lá e direto tá tendo oferta muito legal, rapaziada. Fechou? Eu vou estar deixando aqui abaixo aqui o link aqui da loja virtual deles, tá? Tem oferta aqui nessa loja virtual também, vocês podem conferir lá. E visite, cara, se vocês é de perto aí de Americana, Mogi Guaçu, Sumaré, Santa Bárbara do Oeste, dá um pulinho lá nas lojas da Luitex, mano, que é top demais. Vou estar deixando aqui abaixo também o Instagram deles, tá? Da Luitex. É só você chamar lá, entrar no direct lá, você vai ver também. No Instagram tem a loja lá, com várias ferramentas lá também, pra que vocês podem estar acompanhando lá, porque direto eles estão postando lá ofertas, então vocês ficam por dentro de todas as ofertas lá, beleza? Acessa o Instagram lá e já segue eles lá pra vocês acompanhar tudo. Tranquilo, rapaziada? No caso dessa oficininha aqui, rapaziada, né, vai estar desmontando ela, porque né, vai ter que usar os material aqui, os metal, para estar fechando a parte de trás lá, beleza? Mas na parte do teatro, né, vai usar os ternite, que é quando chover também, não fica aquela barulheira que fica esse teto aqui, mano. Você tá doido. Beleza? Aí a chaparia, a chapa lateral, né, vai estar usando tudo para fazer um negocinho bem feito. Dessa vez eu vou caprichar, porque eu quero deixar bem vedadinho, para não ter perigo de ficar entrando água lá dentro também. Beleza, rapaziada? Então vamos fazer uma oficininha top das galáxias. Beleza, rapaziada? Esse vídeo aqui foi mais para mostrar essa novidade para vocês aqui. Eu tô feliz demais e queria aqui agradecer todo o pessoal da Luitex lá por receber muito bem nós, eu e minha família, minha mulher e minha filhinha também, beleza? Queria agradecer demais vocês aí e que essa parceria nossa dure por muitos e muito tempo aí, fechou? Essa ajuda que vocês estão me dando aí é de uma ajuda tremenda. Os projetão agora vai começar a vir top das galáxias. Beleza? Obrigadão a todo mundo aí e é nóis. E fica ligado, rapaziada, que nos próximos vídeos nós vamos vir fazendo os testes desse compressorzão aqui, da hora demais. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tô feliz demais, espero que vocês estejam felizes comigo também. Deixa nos comentários aqui que vocês estão acompanhando direitinho, vocês estão felizes também pelas novidades que tem por vir no canal aí. Beleza? Tamo junto, se inscreve no canal se não for inscrito, deixa o likezão e compartilha com os amigos, traz os amigos pro canal, que quanto mais o canal cresce, mais projeto vem, mais conteúdo da hora vem pra vocês. Beleza? Tamo junto, fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!